pessoal, pinta gol aí, ó, cantando na mão aí, ó. Quem cuida do meu trabalho, no primeiro andar aqui, ó, na janela. Cantando aí, pinta silva puro, só pinta silva metálica aí, ó. Pinta gol, filho mineiro. Cantando só metálico. Cantando na mão aqui, ó, na janela. Me assustar por causa do celular. Ficou lindo aí, ó. Canta, meu filho, canta. Tá um vento danado aqui na janela. Canta na mão aí, ó. Espera para mais um vento, tá muito forte o vento aqui, ó. Tá balançando a gaiola aqui, ó. Coloquei maçã aqui para ele, ovo. Chamar um pouquinho para aqui, pessoal, que tá muito forte. Pronto, vê se você acalma mais aqui um pouco. Bonito, bem novinho esse pintagol. Ferrugem, Fide, Pinta Silva Mineiro. Tá muito forte, pessoal. Tá embarrando um pouquinho. Pronto. Tá ventando muito forte. Escada gola caiu. Mas muito bonito esse pintagol. Ferrugem, ó. Bem novinho. Só canta pinta silva, metal. Lindo, lindo, lindo. Vê se ele conseguiu ficar novamente aqui. Parou mais o vento. Pinta Silva aí, ó. Ferrugem. Cantando na mão aí, ó. Mais pra cá, pessoal, tá um vento muito forte. Eu consigo colocar ele aqui mais um pouco. Vou pegar aqui na parede pra ficar melhor. Sábado aqui.
bem melhor pra vocês irem lá ainda. Canta na mão. Queria que tá cantando porque tava ventando muito. Veja lá aí, ó. Ferrou um vizinho muito lindo, ó. Fogou. Só canta pinta silva. Aí. Tá nessa gaiola aí, ó. Tem água pra ele agora, maçã, jiló, ovo cozinhado. Vê se ele canta mais um pouco aqui fora, porque o vento tá muito forte. Tá na minha mão aqui, ó. Estou segurando aqui, pessoal. Ele canta na mão. Isso aí, pessoal, quem gostou do vídeo, viu? Dê um joinha, dê um like. Pinta igual o Ferrugem aí, ó. Cantando aqui na mão, ó. Bem novinho, filho de mineiro, com canara Ferrugem. Açoitando aqui, ó, cantando só pinta silva metálico. Quem não foi inscrito aí, pessoal, no vídeo, no canal, se inscreva. Aí, ó. Apresenta aí pra vocês, ó. Só metálica aí, ó. Tá igualzinho aí, dando de pau aí, ó. Ferrugem, cantando muito lindo aí, ó. Quem não foi inscrito, se inscreva no canal, pessoal. Ajuda o canal aí, a gente atingiu o número de 3 mil inscritos aí pro YouTube, viu? Se inscreva no canal, compartilha o vídeo, divulga o vídeo aí, ó. O presente desse aí, ó. O vento tá muito forte aqui, ó. Eu vou colocar ele aqui novamente, porque a risca da galo cair, ó. Mas tá aí, ó. Pinta igualzinho ferrugem. Tá dando só metade pra ir pro cima, viu? Quem gostou do vídeo, um joinha, um like. Compartilha o vídeo com seus amigos aí, ó. Boa tarde a todos.